Ofício dos Bandalhos, com Joel Garcia. Bem-vindo ao tormento. Pobre espírito, para onde me conduzes? Está perto o momento onde é forçoso que eu me entregue às labaredas sulfúreas da inquietude. Ouço com atenção o segredo que passais a revelar-me, já que há muito estou obrigado a dar-te ouvidos, e agora a vingar-me. É minha alma condenada a vagar, a jejuar em fogo ardente até que as culpas todas praticadas em meus dias mortais sejam nas chamas ao fim purificadas. Pudesse eu revelar-te os segredos do meu cárcere, tornar-te um gelado sangue. Das órbitas fariam que saltassem como estrelas teus olhos. Mas essa descrição da eternidade para ouvidos não é de carne e sangue. Conta-me a fim de que, com asas rápidas como a meditação, ou nos pensamentos de amor que ainda alimento, possa eu agir. Sim, a injúria. Esse monstro adúltero e incestuoso que te furta os sentidos, com o feitiço dos dotes maus, exercem tal força de incontrolável atração, podendo a vontade do coração conquistar. Do amor, que tinha tal pureza e andava de par com os votos que tu o fizera, rendendo-se a um miserável engano que de nada vale. Ainda que o vício sob a forma do céu pudera cortejá-la, a calúnia luxuriosa, conquanto ao anjo preso no leito celestial cedo se entedia, sonhando com a desgraça. E em horas de sossego descuidado, tão veloz como o mercúrio faz coagular com vigor súbito teu sangue puro e fino que ora envenenado está. Deve a vingança ter origem e princípio para em tristeza perpetuar-se quando advinda de encantamentos artificiosos. Maior é o ladrão que te rouba a confiança. Pode a verdade causar maior sofrimento do que o remorso daquele que fica impedido de desmentir-se. Evento de tal negror merece condenar o trapaceiro à eternidade do mais profundo desgosto. É natural que danificado o sentimento altere-se tanto, pois que é litígio ainda sem norte, sem distinguir se a sorte guia o amor, deixando o amor apartar-se da sorte. Vão-se os amigos, adulam-te hipócritas e dissimuladores. Aquele a quem ao falso amigo cede, vê-se diante de um inimigo aumentado. Devo admitir ser um monstro enquanto me recuso a ver o que está crescendo dentro de mim. Que a luz o céu me negue, a terra, o chão, a noite, a calma, o dia, a distração. Que a esperança em desespero subverta-se. Vamos, assassino, avança logo em teu ofício. Deixa tua fingida face amaldiçoar a desgraça e principia de vez teu tão impiedoso feito. Ó nobre coração que assim se despede, cessai vossas buscas. Ó visão pavorosa, ainda que muitas vidas sobrassem para isso, uma vez chegada a cena tão sangrenta, que esse corpo seja exposto bem à vista e sirva de referência aos atos incestuosos, julgamentos casuais, pesares fortuitos, crimes ao acaso ou ainda os premeditados pela tua astúcia cínica e destinações hipócritas, e que ao cair sobre o genuíno autor,
dele privilegiada consequência de suas escolhas ao seguir o curso vil dos enganos. Rogo em prece indulgente perdão de tudo, pois que enquanto sôfregos os espíritos se acham para novas desgraças, não haverá eficiente antídoto para tua infectada alma traiçoeira. Ó Todo-Poderoso Dono do Tempo e do Universo, teu sopro vital é o mesmo que asfixia, sufoca, que aniquila. Matar deve proporcionar a Deus tanto prazer quanto dar a vida, senão porque ele mataria tantos o tempo todo. É a força de possessão, e é preciso render-me enquanto ainda restar dignidade. Para o suicida, essa deveria ser uma solução viável. A ideia de morte lhe seria reconfortante, pois se a vida pode acabar a qualquer momento, estaria liberto para enfim apreciar plenamente a beleza, a arte e os horrores que esse mundo tem a oferecer. Eu sou Joel Garcia e esse é o seu podcast Ofício dos Bandalhos. Conteúdo não recomendável para os extremamente sensíveis a fortes emoções ou portadores de frescura acentuada. Em caso de persistirem os sintomas, vá procurar a sua turma.